O cara quer jogar de Lulu, mano. Isolar e devorar. Bom dia. Sabia que o Chaco vai tomar nerf? Sim. Tem algum mano Chaco aí na live? Se vocês pudessem falar com a equipe de balanceamento da Riot, o que vocês diriam pra eles? Vocês iam falar, cara, parabéns aí. Nerfaram o Chaco AD, o Chaco não é mais assassino. Nerfaram o Chaco AP e vão nerfar mais ainda. Nerfaram até a zona que o Chaco usa. Acho que a Riot tinha que fazer um rework no Chaco, velho. Amigão startou no Red. Muito bom. Que isso, velho? Eu nem ia lá, mas o amigão ali tá só loucura, velho. Perigoso. O amigão tem TP. A ideia foi boa. Cara, eu tô achando que o Lee vai pra cima da Karma sem flash, velho. Boa. Ajuda-me que te ajudo. Gerson surdo. Ué. Não consegue subir? Nossa. F. Você podia beitar, né, Gerson? Caramba, que cara bom, hein? Essa Lulu tem noção de jogo mesmo, hein? Caramba, hein, Lulu? Manda um salve aí, Lulu, na moral. Humilde. Mano, tem uma Lulu aqui, velho. Que legal. Sucumba, verme. Faleci. Ah, de boa. Só tinha 30 caras no bot. Safe, normal. Pô, na moral, vou fazer uma Rex Drinker, velho. Os caras têm cartos e só tem dano mágico nessa porra. Meu Deus. Gerson ou morto? Oh, cara bom. Sucumba. Mano, Kha'Zix, porra. Que foda jogar de Kha'Zix. Eu ganho o PDL. Kha'Zix é o futuro. Nossa, joguei o que sei. Sei lá o que, que deu em mim, velho. Só me matei, só, velho. Falei, é hoje. Fui lá e... Porra, trolei. Assiste, humilde. Corre, Yumi! Corre, gatinho! Shilda, Shilda, Shilda! Tô indo. Tô vivaço, foda-se. Easy game, família. Acabou.
Valeu, lindo. Ponto de interrogação, ponto de interrogação invertido, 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 ponto de interrogação invertido. Maravilha. Faz o drag aí que eu me matei, família. Mano, se o cara não tem armadura, eu vou fazer letalidade, foda-se. Viu o gado te elogiando como ADC? Não vi. Quer dizer, vi. Gado God. Vou virar minha ADC. Mano, eu juro que eu ia arautar o bot e deixar meu time morrer, velho. Mas alguma coisa em mim falou, vá pra fight. E eu fui. Que bom, né? Eu só queria arautar a T2 e ficar ali batendo, mas... Ô! Oh. Ah, é... Ah, porra. Nossa, mano. Eu fui usar a lente, mano. Arautei no meio do duelo, velho. Que bacana. Mano, por mim é Baron, velho. Ó, oh, tô até gastando onda. Ai. Puta, velho. Fui brincar. Foi mal. Brinquei com o perigo. Mano, eu fui brincar com o perigo, mano. Deu ruim. Que isso? Eita, joga a bola, jogador. Nossa, 18 segundos o CD do pulo. Ô, louco. Joga a bola, jogador. Mas tá um, hein? GG. Caralho, 3 vitórias seguidas, mano. Nem acredito, mano. Quero nem ver quantos pontos eu ganhei, mano. Só quero jogar. Puta, 16. Eu vi. Por que a câmera tá com zoom? Pra mostrar a minha beleza. Seu nariz é extremamente grande. Se você não fala que meu nariz é grande, eu nunca ia saber. Obrigado, viu, mano? Vou te dar um timeout aqui de 3 anos pra você pensar. Brincadeira, te amo. Jogou pela Kabum. Nossa, eu não lembro desse split ruim. Jogou pela Kabum. Mas enfim...